Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse, em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Tava com 10 vitórias, tinha mais 4, 14/2 eu tava, agora eu tô 14/3. Falo isso agora em alto, bom som. Ah, mano. Não tem meme, mano. Nós vai dar bala nos caras, velho. Os caras vão entrar, nós vai dar bala neles, é isso que importa. A gente vai matar tudo. Mano, olha minha loja, que horrorosa. Xerife aristocrata, vândalo aristocrata, faca relâmpago, espectre luxo. Que bude. Bosta. E essa coleção pseudo Mad Max aí, meteu? Mano, é da hora essa, mas não comprei. Essa AK parece interessante. Ah, a xerife tá mó bonita. Ah, a xerife também, verdade. Mostra a xerife, mostra aqui, ó. Em game ela tá bem bonita. Fora de game também, tá bem legal. Só acho que no ritmo que a Riot tá lançando skin, velho, daqui final do ano que vem o jogo vai tá travando de tanto skin que vai ter nos códigos. Vai não, pô. É isso, mano. Tem skin pra caralho. Partida. Achou o jogo. De novo. Icebox, galera, apareceu pra mim. Não, não foi. Heaven. Faz tempo que eu não jogo uma Heaven. Vai se fuder. E mapa dos infernos. Puxa um Cypher aí, Tish. Puxa. Mas aí você vai do quê? Eu quero brincar de Raze, que eu não jogo há mais de 20 jogos, velho. Nossa, acabou. Não tem mais pique pro Nan. Tô brincando. Eu posso fazer um bridge, um Cypher. Não, fechou. Vou mijar. Escolhe o boneco que você quer, Bine. Não, vai o que você... Ô, Dan, vai o que você é o melhor. Porque mano, é contra os mesmos caras, nós temos que ganhar, velho. Seu melhor boneco. É, o Chiago, vocês vão fazer isso mesmo que eu entendi? Bora. Ô, gente, peraí. Preleção aqui. Vem cá, todo mundo. Vira todo mundo aqui. Preleção. Chega aí. Vira aí, Spaca. Deixa... Oh, oi, mano. Vira o boneco aí, preleção aqui. Nós vamos ganhar. Chega de perder, porra. Let's go. É isso. É esquerda, até esquerda, plataforma. Mandei paranoia. Vamos passar céu, vamos passar céu. Todo mundo céu. Ele tá na plataforma. Como é essa, velho? Corda. Corda e base aqui, ó. Costas aqui, velho. Come base. Corda, velho. Tem uma Raze, Matou a Raze. Menos 87 da Jet. Dá pra entrar bomb, mano. Acho que tem um bomb só. Eu tô passando corda. Comigo aqui. Nossa, eu tô indo pra cá, velho. Eu passei corda. Final do bomb. Tá os três aí, gente. Passa tá, a. Ah, não dá. Aqui tem um Cypher comigo ainda. A Reina tá comigo. Reina base. Ai, Bida, 78, velho. Meu tiro não pegou, céu. Direita do bomb. Marca a gosto, pra tô metade ainda. Safe bala, moleque. Nossa, eu quase entreguei dando a vida pra ela, né, velho? Aham, Bidão tinha cura, eu ia falar, mas não queria atrapalhar, né? Ah, de boa, velho. Você nunca atrapalha, fica tranquilo, tá? Fiz, Pava. Mais aqui, na B. Bora dar essa aqui. Ai, tá, meu cara. Tem um cima? Que sound. Pode ser. Resta um inimigo. Matei corda. Tem mais um bomb ainda? Tem, na direita do bomb. Tô indo, tô atrasado, hein. Não morro. Ó, a câmera indo em vocês, gente. Tem mais um ainda, mais um A. Resta um inimigo. Ah, céu. Muito cego. De vida de Phantom. Porto Spike morreu. Travendo Spaca dando TP. Ele abriu? Último jogador vira. 80, velho. 80, mirando em mim. Ai, esse caralho. Já falo. Controle. Esse menino jogou Game Goonie 2010. Esse cara é bom. Foi mesmo. Eu sei, eu acordei de madrugada pra assistir vocês lá na Espanha jogando. E fiquei entre os top 6 jogadores. Eu lembro. Joga muito. Vamos puxar B agora na pegada, que os caras vão achar que é A de novo. A gente tá indo todo round A. Aí tá falando, não tem como, agora vai ser A de novo. Aí a gente vai puxar B. Os caras falam, nem fudeu, tô dando ghost. Ah, legal? Ou então vão falar, já foram A várias vezes, agora vai ser. Não B. Vai, para. Para desse carro. Eles estão sem grana. Eles estão sem grana. Só mira aí, ô Ticho. Eu tenho ult, quer esperar? Não. Nem voltar, então. Céu. Céu tem. Não consegui entrar, gente. Dois céu. Raze. Raze caiu aqui em inferno. Puxando pro parede. Menos 70 da Raze. Resta um. Céu último. Entradinha.
foi dada a largada. Eu achei bom. Cura, por cura, cura. Adversário eliminado. Ele nunca fez isso pra você, velho. Fica... Que isso? Espera meu ult. Espera meu ult. Último jogador vivo. Ninguém avisou onde tava a Reyna, velho. Mano, é que eu matei o cara, tava 5x2. Eu falei, 5x3. Falei, espera aí, vocês foram. Tomei pra Reyna, ela tava de cara. Não, foi antes de vocês morrerem. Olha esse view model que tá rolando aqui, mano. A arma tá na... Jaula ativada. Ah. Eu tinha um morto. Corda, raise corda. Matei. Alguém pode que já tô com um. Corda, mais um, corda. Ah, se é o B, corda. Com certeza. Corda. A Sage, corda. Tô nas costas dela, mano. Até esperar, eu consigo operar. Chamando atenção. Ué, esbaca, achei que você ia de faca! Ah, depois que ela matou um, eu fui garantir o frag. Vai. Carrinho. Sombras. Aí, temos, ó. Tem uma jet de uma raise colada aí, mano. Não. Já uma esquiva. Recarregando. Base. Cancela. Peguei o base. Beleza, tenho câmera. Pedro meio. A câmera é vocês três, aí? Não. Vários meio. Tirei, galera. Pode passar corda, hein, rapaz. Pra ver a cage deles como corda, corda, é corda, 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 corda. Ó, flechei corda. Eles estão dentro do bombe, você tá sozinho aí, Spa. Smokei em cima. Me esquece. Costa é minha, fechar um. Eles vão comer base, Tá, costa é... Paredou base, não vai vir pra base. Dois. Nossa, que tática boa. Último jogador vivo. A bot finalizado. Um céu e outro bomb. Ai, não pegou, não saiu o botão não, direito. Eu vou começar a tirar de Ghost rápido, tá ligado? Eu quero tirar igual o Ghost, mas tipo, o Ghost dá pra fazer isso, velho. Não vi pela câmera do Cypher aqui, velho. Que... Muita gente do esgoto. Muita gente do esgoto, velho. Um jogo ativado. Tem um no meio ali, né? Pro China. B, entrou. Spike plantada. Vale a pena guardar essa vanda aqui ou não? Vale a pena. Deixa eu ver tua grana. 2.300. Vale. Quem é a Jet que tá me xingando? Nice, Boca. É a Jet, mano. Eu acho que é o Dodô, mano, só. Será? Pode ser, jogando bem. É ele mesmo, Acabou de me mandar DM, eu vou ser um arrombado com essa Glock. Aham. Aquela câmera? É, aquela daqui. Tá, eu vou quebrar. Tem aqui. Jaula ativada. Deu Dark Cell. Comeu o céu. Um carro aqui, Tisha. Base, alguma parada assim. Vai, dois. Aff, abri tudo errado. Boa, mais um culpava, a Sage. Tem cura vida pra ele? Cura vida, tô indo. Pode ter costas. O Cypher pode estar full cura de vocês, mano. Tá bom, tá parecendo protegendo. Tem um. Cell, toma 80. Tem bomba, papo. Deixa eu ver. Para, papo, tô chegando, tá? Tô bem atrasado. Ah, filha da puta! Ele não tá plantando, eu trasei o plant, pelo menos. No meio do bomba ele tava. Restam 30 segundos. Spike plantada. Bang. Nossa! É exclamação aí em lab, velho. Esse foi, mano. Não se mete comigo! Nada bem. Nossa, vai dar chabombe. Vai dar chabombe. Duas. Céu e entrando A. Tem um meio, Bida? Tem um meio. Vou tentar pegar costas. Um cara passou A, talvez, tá? Não dá cara. Joga assim da cara. Se eles voltarem, eu pego. Os dois. Tá. Tô chegando de esgoto. Nossa, meio varado. Tem 140 na frente. Vai ser B, sem certeza. Voltando. Pegando orb. Esse cara tá jogando. Meu Deus. Ah, velho, o cara saiu Nossa, da mira, galera, mano. Céu, era só tirar a cara e matar os dois de costas, velho. Vai. Já um na boca. Mais um, Bida. Tem cura? Tem cura. Abre. Passou céu. Entrou aqui. Entrou. Ultada rede.
B. Ai, dois pilar. Mais um pilar. Mais um meio vivo. Caraca, você tá fazendo costinha todo ram. Não se mete comigo! Tem vários meios. Você não matará meus aliados! Entrou, o Dodô entrou. Opa. Mais dois. Pode passar cola, hein? A Reina tá aqui. Aí eu recuei. A Reina tá aí. Jaula ativada. Parede. Tô girando pro Bida me dar coroa, velho. Foi dada a largada. Ela vai entrar aqui. Ah, tava meio, viu, mano? Mira céu pra mim? Não consegue mirar céu? Tô mirando a saída da corda, tá, Rei? Tá ótimo. Aí, minha rapaziada, eu só vou morrer se ela passou o céu já e tá marotada, velho. Bem difícil, hein? Pode deixar pra mim se quiser, mano. Jaula ativada. Opa. Estou sem cara. Minha porta. Tá aqui. Tá direitinho, avançado. Flechei, paranoia. Nossa. Ai, galera. Nossa. Vitória do Defensor. O crânio dele, velho. Todo é muito bom, hein, mano. Vai se fuder, velho.